Aquela ali tá pior.
Essa aqui, ó, Pedro, ó. Não tem como, mas não tem tanta bola assim. Ó, começou. Essa aqui, ó. Matheus! Vai, vai, vai!
Vamos! Boa! Boa!
frente. Gol. Pra. Pum! Dá. Calma. Bravo, gente.
coisa, lá, diga uma coisa. Aqui, por favor, aqui. Vigia. Thank you.
Vem, Matheus! Um por um! Força! Tica, cara, tica! Oh!
demais, cara. Tudo, tudo.
escudo. Não, não, não. Sim, sim. Que... Que... Vamos lá.
time. Dá. Agora sim, cara.
Oh, yeah.